Neste 1º de maio, quando comemoramos o Dia do Trabalhador, a Prefeitura do Natal presta uma justa homenagem a todos os servidores e servidoras da nossa cidade. A todos que pegam no batente logo cedo e que ajudam a construir uma Natal cada vez mais humana e próxima. Uma cidade que cresce valorizando o emprego, os salários em dia e o trabalho coletivo que busca, acima de tudo, o bem-estar da população. Este é o nosso trabalho. Fazer com que o serviço de milhares de pessoas chegue até você, na sua rua, no seu bairro. Prefeitura do Natal. Uma homenagem ao Dia do Trabalhador.